Isso aqui também é? Onde que é o skin aqui agora? Você clica em registrar presença. Registrar presença. Só isso? Tem que entrar na reunião do PRAC? A presença nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência. Ofício da empresa MARF, Serviços e Soluções em TI Limitada, prestando informações ao requerimento 10.635.18, desta comissão sobre o contrato firmado com a Secretaria de Estado de Saúde para a prestação de serviços tecnológicos para viabilizar o funcionamento do cartão Aliança pela Vida. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Projeto de Lei 4602, em turno único, deputado Antônio Jorge. Passa a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei. O anterior? Isso, para mim mesmo, né? Uhum. Tá. Projeto de lei. Não tem o número? 3171. Projeto de lei 3171. De nossa autoria, estamos indicando para relator, deputado. Léo Portela, para ler o seu parecer. Não, já tenho o parecer. Qual que é o projeto? Parecer para o primeiro turno, projeto de lei número 3.171/2015. Eu opino pela aprovação do projeto na forma substitutivo número 2, com emenda número 1, a seguir apresentada. Com aprovação do substitutivo número 2, com emenda número 1, fica prejudicado o substitutivo número 1. Acrescente-se no artigo 1º, substitutivo número 2, a expressão na forma de regulamento após a palavra sinalização. Parecer pela aprovação. Passo a palavra para o presidente Antônio Jorge. Em discussão, parecer. Encerra essa discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Tá. Projeto de lei 4633, que estabelece diretrizes para atendimento prestado pelas comunidades terapêuticas. Relatório do deputado Léo Portela. Questiono se está em condição de ler seu parecer. Emitir seu parecer. Sim, presidente. Projeto de lei número 4.633/2017, de autoria do deputado Antônio Jorge, comparecer pela aprovação. Passo a palavra para o presidente Antônio Jorge. Em discussão, parecer. Não havendo discussão, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados e deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa a segunda fase do ordem, compreende a discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei 4602-17. Relator, nossa relatoria, que opina pela aprovação do projeto na forma original. Em discussão, projeto. Obrigado. E não havendo discussão, encerra-se a discussão. Em votação, projeto de lei pelo processo nominal, como vota o deputado Ione Pinheiro. Pela aprovação. Como vota o deputado Léo Portela. Pela aprovação. E nós também votamos pela aprovação. Obrigada. Aqui ainda. Passa a segunda fase do ordem do dia, compreende discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 11.197/2018, deputado Dalmo Ribeiro. Em aprovação, requerimento. Em votação, o requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 11.198, deputado Dalmo Ribeiro também, da mesma forma. Deputados, em votação, o requerimento. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. E ainda, requerimento 11.249 da Comissão de Saúde,
que seja formulado voto de congratulações com o Conselho Municipal Antidrogas de Governador Valadares pela promoção da Semana Municipal de Prevenção do Crack e Outras Drogas. Projeto de requerimento da Comissão de Saúde. Em votação, requerimento. Deputados e deputadas que o aprovam, pelo menos como se encontra, aprovado. Sobre a mesa, parecer de redação final do projeto de lei 4722/2017. Em discussão, os pareceres. Encerra a discussão. Em votação, os pareceres. Deputados que o aprovam, apenas como se encontram, aprovado. Passa a terceira fase da ordem do dia, compreende recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Alguma? Não tem nenhuma matéria. Indago a deputada Ione Pinheiro, se quer fazer uso da palavra. Indago ao deputado Léo Portela, se quer fazer uso da palavra. Não, obrigado. Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, do público, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Gente, obrigado. Obrigado.